dia conosco hoje. Cheguei em casa, olhei para o jardim e disse, eu vou fazer uma organização nessas flores e vou plantar mais coisas e deixar mais bonito. Dei uma decorada no jardim, nosso jardim rústico, e a chuva me correu. Eu disse, o que resta fazer quando tem chuva? Fazer comida. E aí fiz um doce que ficou uma delícia. Agora eu vou compartilhar tudo isso com vocês. Sejam bem-vindos. Eu sou a Najá Schmitz, mostrando a nossa vida no campo. E antes de iniciar, eu quero convidar vocês a se inscrever, deixar seu like, compartilhar com os amigos e agradecer o carinho de vocês conosco. Sempre tão carinhosos e amorosos nas mensagens. Vocês nos honram e nos emocionam muito com carinho. Cheguei em casa, fui almoçar na casa do meu filho, ganhei umas mudas da mãe da minha nora, cheguei em casa enlouquecida. A gente vai plantando e as coisas vão vindo, e aqui eu tô limpando. E tem aqui me acompanhando uma galinhazinha, ela come todas as aranhas, escorpião. É muito bom ter um bichinho assim na volta da casa. Fui ali na horta, peguei umas flores que eu tinha e outros lugares que eu plantei um monte de flores juntas. Aí começaram a vir outras coisas e a tapar. Agora plantei aqui. Há tempo que eu queria fazer a volta desse coqueiro. Estava conversando com a Heloísa, vem tantas essas bromélias que a gente tem que limpar. E agora eu vou limpar isso aqui. Dar uma podada. Já tirei umas daqui, tem que arrumar, quero tirar as pedras, arrumar, colocar outras. A Heloísa me deu umas bromélias, ainda não fui lá buscar, vou ver se eu vou hoje. Hoje tá nublado, agora é 2 horas da tarde, e tá chove ou não chove? Aí eu não molho as coisas achando que vai chover, e aí não chove e as coisas vão ficando secas. E Alfredo tá lá, comprou um motor novo para colocar água, e tá tudo morrendo. Eu comprei umas mudinhas de flores, mas aqui é muito grande, então eu tô fazendo. E aí eu fui ver o que se adaptava melhor aqui. E é esse dinheirinho. Ele tá lindo, tu enterra um galinho bem embora. E agora eu vou enterrar por todos os cantinhos. Que eu planto, é muito estranho, não vem bem. Agora eu vou replantar. Começou a chuva. Plantar antes que comece a chover total. Vou deixar as galinhas comer as aranhas, porque como tem aranha? Aí elas ciscam, comem os bichinhos, mas também arrancam as minhas flores. Aí coloco pedras na volta das plantas para elas não. E aqui elas ciscaram tudo atrás de bichos. Sempre tem, né, esses bichinhos. E eu tô colocando umas bromélias. Essas bromélias têm outra cor, porque estavam no sol. E ali naquele meu... No meu... Que eu fiz um negócio de folhas, de compostagem, eu coloco todas as plantas. Olha a galinha, tá desesperada comendo os insetinhos. A bromélia junta muito inseto. E agora tá uma chuva. Vou colocar umas pedras, dar uma geral nesse pátio. Tá uma chuva bem fininha. Aqui tô protegida pelas plantas. Mas eu quero fazer uma limpeza. Aqui é outro local.
que eu vou dar uma geral. Tá tomando forma, agora eu tive que sair para deixar minha assistente fazer a limpeza. Ela precisa ver, né? Pega tudo que é bichinho, tão bonitinho. Aqui eu vou fazer um pisinho com esse tijolo. Tentar uma moto. A minha ideia era fazer botar uma rede, fazer alguma coisa aqui nessa área. Vou pintar, fazer tudo coisas agora que eu quero fazer no verão. Tô dando uma limpada na estrada. A gente tem que plantar o que dá bem, o que consegue fazer muda. E a minha outra cuidadora tá aqui. Aonde eu tô, ela fica na volta, me cuidando. Essa área aqui, comecei pelo jardim. Agora eu vou pintar. Tá muito feio isso aqui. Muito lixo, muito desajeitado. Enquanto a minha assistente limpa lá, vou pegar umas samambaias. Aqui tem bastante. É outra coisa, outro lugar que eu quero vir é esse aqui. Tirar umas... Um pouco... Fico botando a mão, mas morro de medo, mas boto a mão. A pessoa não tem medo. Tá cheio de peixinho novo. Eu não sei o que aconteceu, que sumiu muitos peixes. Eu acho que tá vindo aqui, quando a gente tá fora de casa, algum predador que tá comendo os peixes. Agora é só filhotinhos. Aqueles grandes desapareceram. Só tem a laranja. A minha assistente ainda não terminou o serviço. Brincadeira. Essas franguinhas, tudo nascido aqui. Quando eu vi a galinha, chegou do mato com os pintinhos. Eu tava vendo, achei que tudo era fêmea. Essa é fêmea. Mas tem os galinhos. Outro dia, vi um bicho me pulando na perna, me bicando os pés. Era ele, um macho. É bicho, agora tô com medo dele. Agora a chuva me correu. Tava tão... Eu tava tão empolgada com a minha arrumação. Virei a chuva. Mas amanhã eu continuo, se parar de chover. Mas acho que para, diz que amanhã vai fazer tempo bom. E dizem que amanhã vai fazer 28 graus. Aí ela se escondeu aqui dentro. Nós compramos muitas maçãs. Jean comprou, eu comprei. E agora elas estão estragando. Vou inventar moda para não botar fora. Eu acho um pecado botar frutas fora. Tem muitas coisas para fazer. Eu ia fazer geleia, mas eu vou fazer alguma coisa para o café da tarde agora. Sempre quando sobra frutas e começa a estragar, eu fico com muita pena de botar fora. E agora eu vou fazer um doce. Vou compartilhar com vocês. Vou ver se vocês gostam. E vou ver se também nós gostamos. Eu fazia com banana, agora eu vou fazer com maçã. Eu comia semente de maçã, depois que eu fiquei sabendo que elas são perigosas, que nem os pássaros comem, porque ela tem uma enzima que é venenosa.
para nós, humanos. Se os pássaros não comem, não deve ser coisa boa. Tirar as sementes, então. Eu adorava comer semente de maçã. Olha o perigo que ocorria. Eu vou colocar sal e eu vou colocar um pouquinho de açúcar para fazer uma calda. Para depois botar a gemada. Vou fazer uma gemada com tudo dentro. Eu vou colocar aqui. Já botei esquentar um pouquinho. Acabou o açúcar. Tem que botar uma xícara de açúcar nessa gemada. Mas agora eu vou colocar açúcar mascavo. Esse açúcar mascavo eu tenho só para fazer a farofinha, eu vou botar em cima daqui. É um açúcar como outro qualquer. Fazer uma gemada com peixe. Eu tenho a gema e a clara junto e o açúcar. Depois eu boto por cima das maçãs. Agora eu vou parar um pouco. Fazer a farofa não existe assim uma receita muito certa. Eu botei aqui 2 colheres e meia de farinha, 2 de açúcar mascavo e 1 colher bem cheia de margarina. Estou usando margarina, que é melhor para ela se misturar. Uso manteiga também. Quando falta uma coisa, tem outra. Esse aqui, quando for botar em cima da minha mistura ali, eu vou misturar com as mãos para fazer as bolinhas. Ai, já virou. Agora esperar a maçã ali tá gemada. Um ovo. É 1 xícara de açúcar. E aqui a farofa. E ainda tá, tem que dessorar aquele açúcar ali, fazer uma calda. Agora eu vou colocar a gemada, tá? Já deu uma derretida no açúcar. Aqui é a inventação de moda, que é uma gemada com açúcar mascavo. Agora eu vou deixar dar uma cozida nessa gemada e aí depois eu coloco a farofa.
Meu pai sempre dizia, a mesa é um lugar sagrado. Foi nela que Jesus reuniu os discípulos para realizar a ceia. E é onde também recebemos a família, os amigos. É um lugar para degustar alimentos. Sentar numa mesa enfeitada, bonita e criativa e apetitosa enche os olhos e arranca suspiro, e o alimento tem outro sabor. É um ato de carinho, de afeto, de cura, de zelo e de amor. Faça da sua casa o seu lar, o seu refúgio, com tudo aquilo que vocês gostam, seja da maior simplicidade. Sente a mesa com calma e deguste um alimento, desfrute desse momento. É uma das coisas mais importantes. Como é importante para as crianças esse momento. Meus filhos, quando eram pequenos, eles iam para a escola e quando chegavam, eu enfeitava toda a mesa esperando eles. Um café com tudo que era gostoso, na mesa pronta. E o mais velho, o Jean, chegava e disse, isso tudo é para nós, vai chegar a visita. Eles ficavam tão felizes com aquela mesa que eu comecei a surpreendê-los a cada dia. E sempre fazia uma coisinha que eles gostassem. O pai proibia comer açúcar, mas quando eles menos esperavam, estava lá um docinho para eles. Muito obrigada pela companhia. Até a próxima, se Deus quiser.